Esse mini ventilador com reservatório de água ou gelo permite refrigerar apenas o local onde a pessoa se encontra, mas mesmo assim, dependente do tamanho do ambiente, ele consegue umidificar e refrigerar ao mesmo tempo. Quando está muito quente, ele funciona de forma eficiente e sem barulho. E o mais importante, com mínimo consumo de energia, sendo em vista que seu funcionamento é por cabo USB, que permite que ele seja muito econômico. Quer saber? Mais segue o link abaixo do vídeo ou clique em algum local.